Dá um salve, negado. E aí? Salve! Salve! Ordem. Hoje nós vamos fazer um bike check aqui. Começar pela minha Viking aqui, que é gloriosa, né? Dá pra dar o gasto aqui. Começar pelo Zara aqui, Aro Freeride. Aro Freeride modelo Viper, né? Que tem 72 raios. Suspensão é Spiner Grind. É uma miniatura da Spiner 300, né? É um pouquinho menor quadro da Viking. Edição limitada, né? O Aero X29 modelo. Deixa eu ver. Pé de vela Shimano. O pedalo é GTS. Deixa eu ver. Esse negócio aqui, como é que é o nome desse negócio aqui? Não, esse negócio aqui. Trocador dianteiro, vai lá então. Não sei o nome disso aqui, acho que chamo de jacarezinho lá. Foda-se. O freio overbrake é Shimano. Pastilha, não sei o nome dessa pastilha aqui que eu uso. Mas é top pra caralho. Deixa eu ver, trocador. Trocador Yamada por enquanto. O que mais? Deixa eu ver, o guidão não sei o nome dele. Mesa Gills, caixa de direção da Neco. Freios Shimano. Os dois freios Shimano tá ralado porque eu caí. E o freio dianteiro também é Shimano também. Os cubos Scorpion. Bom pra caramba esse cubo. O traseiro também. O banco é... Que banco que é isso aqui? Eu não me lembro o nome. Pro X, né? Banco da Pro X tá meio ruim. Tá uns furos aqui, ó. Mas dá pra empinar ainda. O que mais? O trocador já falei, filho. O canote aqui é da Zoom. Tá sujo aqui, ó. De óleo aqui, ó. Se eu tirar a mão aqui sai tudo, ó. Canote da Zoom. Braçadeira aqui. Sei lá, não tem o nome. E é isso, mano. Se gostou, deixa o like e é nóis.